Oi, tudo bom? Bem-vindos a mais um vídeo no canal, e nesse vídeo eu vou falar sobre o desafio de um país, um livro. Eu vi muita gente fazendo esse desafio nos últimos anos, e não sei como que surgiu esse conceito, mas eu vi em muitos blogs e também aqui no YouTube, e em 2021 eu decidi começar a fazer o meu. O objetivo desse desafio é você ler mais diversificadamente, sem ficar nesse centro gentrificado dos Estados Unidos e da Europa. Como eu disse, eu comecei esse desafio em 2021, e até agora eu não li tanto assim quanto eu gostaria pro desafio, porque sinceramente eu esqueço de fazer. Porém, eu li uma boa quantidade até agora e eu também tenho uma lista dos livros que eu quero ler. Então, hoje eu falo dos livros que eu já li para esse desafio. Esse desafio não tem nenhuma regra posta, mas como é um desafio tipo para cada pessoa, você pode colocar suas próprias regras. Eu coloquei uma regra para mim e a única regra é não vale releitura. Porque o ponto do desafio é você diversificar as suas leituras. E se eu só estivesse relendo livros que eu já li de cada país, eu não estaria conhecendo nada novo. Então, a minha única regra é não vale releitura. Mas isso não sendo dito, eu vou começar a te contar dos livros que eu já li. Quando eu comecei esse desafio em 2021, eu não sabia muito bem por onde começar. Então, eu decidi colocar um daqueles sites onde, tipo, te dá o nome de um país aleatório. E, ironicamente, o primeiro país que eu tirei foi os Estados Unidos. Eu tô aqui fazendo um desafio para sair um pouco dessa bolha de literatura americana. E o primeiro livro que eu tenho que ler é um livro de literatura americana. Mas o primeiro que eu peguei é um clássico americano, Giovanni, do James Baldwin. Colocar essa ponta aqui não foi uma boa ideia, não, mas ok. Esse livro é uma história de amor entre dois jovens em Paris. Esse livro eu achei foi um ótimo começo para esse desafio, porque eu tô acostumada com literatura americana. Porém, esse livro aqui foi bem diferente das coisas que eu estava acostumada a ler. Esse é um clássico americano e eu geralmente odeio clássico, mas eu amei esse livro. Essa é uma história de amor sobre duas pessoas que estão em um lugar que não necessariamente aceita elas. E sobre pessoas que não necessariamente se aceitam também. Então, é amor com angústia. E foi contada de uma maneira muito bonita e a escrita do James Baldwin é muito poderosa e cara, esse livro é simplesmente perfeito. Se você nunca leu nada do James Baldwin, eu super recomendo essa leitura. E pra você ter uma ideia de quanto que eu amei esse livro, eu logo depois comprei uma outra cópia. Logo depois, eu quero dizer um ano depois. Mas eu achei essa cópia aqui de capa dura no sebo e eu achei muito bonita, então eu comprei essa cópia aqui também. Mas eu amei demais essa leitura, eu dei 4 estrelas. E eu comprei um outro livro de James Baldwin para ler para um outro desafio. Então eu tô muito animada para ler mais desse autor e novamente eu recomendo essa leitura. Depois disso, eu acabei pegando um livro da África do Sul, Na Cena do Crime, do Trevor Noah. Esse livro conta a história do Trevor Noah. Ele é um apresentador de TV e um comediante. E ele é uma pessoa incrível. Se você geralmente assiste premiação de música, talvez você reconheça ele como apresentador dos Grammys nos últimos anos, mas ele também é o apresentador do Good Morning America. Esse livro conta a história de vida dele. Ele nasceu na África do Sul. A mãe dele é negra e o pai dele é branco. Mas o Trevor Noah nasceu na época do apartheid, onde era um crime ter relacionamentos interraciais. Então, quando ele diz que ele nasceu do crime, ele literalmente nasceu do crime de um relacionamento interracial. Então, ele conta a história de vida dele, ele conta da infância, ele conta como foi ele não poder sair com os dois pais na rua, porque se vissem, eles poderiam ser presos. Ele também fala sobre a experiência de colorismo dele, como na África do Sul, na época, ele era considerado branco por ter a pele um pouco mais clara, mas como foi para ele ir para os Estados Unidos e perceber que todo mundo tratava ele como uma pessoa negra. Então ele saiu de um preconceito de não ser negro o suficiente para outro preconceito que era ser negro demais. Como eu disse, o Trevor Noah também é um comediante, então esse livro tem uma pegada cômica muito boa. Ele conta as histórias, te deixa bem intrigado do começo ao fim. Mas esse não é um livro de comédia, como eu disse, é um memória, um livro de memórias. Então tem memórias que são um pouco mais engraçadas, tem memórias que são bem tristes, mas ele consegue manter um equilíbrio muito bom entre todas as coisas que ele conta aqui. Como o memória, eu achei esse livro sensacional e eu acabei dando 5 estrelas. E o próximo livro que eu li foi da Irlanda, O Retrato de Dorian Gray, do Oscar Wilde. Eu, na verdade, tenho esse livro físico, mas eu não tenho a mínima ideia onde tá. Eu procurei e eu não consegui achar, então é. Mas esse livro acho que todo mundo já conhece nesse ponto. É um clássico que conta a história do Dorian Gray. Ele é um homem muito bonito, bem vaidoso, e todo mundo fica admirado com a beleza dele. E um dia, um amigo dele pede para pintar um retrato dele. Apesar de ser um livro bem velho e todo mundo já conhecer, eu não quero dar nenhum spoiler, porque quando eu li lá em 2021, eu não sabia nada sobre esse livro, impressionantemente. Então, quando eu li, eu fiquei surpresa com os plot twists, então eu também não quero dar, tipo, um pouco demais sobre a história, caso você queira ler também. Mas eu gostei muito desse livro. Eu li a versão censurada. Eu não sabia que tinha uma versão com censura e sem censura. Como eu disse, eu não sabia nada.
Então, eu quero muito ler a versão sem censura ainda, não consegui ainda. Se você não sabe, o Oscar Wilde é um ícone da literatura gay e ele morreu por isso. Naquela época não era muito bom você escrever literatura gay. Ele fez de qualquer jeito e ele pagou um preço muito alto, que foi o de morrer. Então, eu acho apenas justo eu ler a versão sem censura e consumir o livro como ele queria que as pessoas consumissem. Mas, os meus pensamentos sobre o livro, eu gostei bastante desse livro, eu gostei muito da escrita de Oscar Wilde, eu achei que a história foi muito interessante. Eu li durante o Natal de 2021 e foi uma ótima leitura para me manter companhia. E esse é outro clássico que eu super recomendo se você quer ler também. E esse é outro autor que eu nunca tinha lido nada sobre, e eu fiquei muito interessada em ler mais dele depois disso. E esse ano eu comprei uma coleção de peças dele, porque ele era muito conhecido pelas peças. Então, mais uma vez, esse desafio me introduziu para um autor que eu vou ler bastante mais. Ler bastante mais? Erros gramaticais à parte, o próximo livro que eu li foi da Itália, Dias de Abandono, da Helena Ferrante. Esse livro conta a história de uma mulher que um dia foi abandonada pelo marido, sem mais nem menos, e ela começa a perder a cabeça dela. Esse é um gênero que ficou muito famoso nos últimos anos, de livros sobre mulheres que perderam a cabeça, e eu achei esse livro na biblioteca. Eu, na verdade, queria ler um livro da Helena Ferrante, porque a Helena Sanches, aqui no YouTube, estava recomendando A Amiga Genial. E eu fui ver na biblioteca, e A Amiga Genial é muito grande, é um livro enorme. Eu fiquei, não quero um livro enorme. Então eu peguei Dias de Abandono, que era um pouco menor. E acabou que eu amei muito esse livro. Esse foi um livro que me deixou fisicamente nervosa. Eu tava lendo tremendo de nervoso e tacava o livro pro lado e ficava, não consigo mais ler. Aí eu pegava correndo porque eu tava curiosa pra saber o final. Então eu acabei lendo esse livro muito rápido. E é um livro que te dá ansiedade. O jeito que ele é escrito, você começa nessa história indo lentamente na cabeça dessa mulher, tentando lidar com essa nova situação. E depois as coisas ficam muito, muito doidas, te deixou muito nervosa e eu tive uma crise de ansiedade lendo esse livro. Esse livro me causou mais ansiedade que qualquer outra leitura da minha vida, mas eu ainda lembro tudo o que acontece nele, então claramente deixou uma marca muito grande em mim. Eu dei 4,5 estrelas para ele. Eu não sei, cara, eu sofri lendo esse livro, de verdade. E quase foi um favorito. Tenho interesse em ler outros livros de autora, mas eu ainda não fiz isso. Eu tenho plano de ler Amiga Genial esse ano, mas vamos ver. Se alguma coisa mudou de lugar, é porque o telefone parou de filmar, então eu tive que reiniciar as coisas. Mas de onde eu estava, eu ia falar que o próximo livro que eu li foi da Alemanha, Coração de Tinta, da Cornélia Funke. Esse livro conta a história de um pai e de uma filha. Eles amam ler e o pai dela tinha essa rotina de ler para ela toda noite, mas ele parou com isso e se recusa a voltar. E uma noite aleatória, um moço desconhecido aparece na casa deles e fala que tem alguém atrás deles à procura de um livro que só o pai dela tem. Então o pai dela pega ela e eles fogem de casa. E ela não tá entendendo o que tá acontecendo, mas ela tenta descobrir os segredos dessa jornada. Esse é um livro bem longo, é de fantasia e é infanto juvenil. E eu já falei várias vezes que esse tipo de livro não é muito a minha coisa. Mas nessa época foi quando eu tava tentando testar leituras novas e esse livro foi bem legal de ler. Meu maior problema com esse livro foi que ele realmente foi muito longo, ele tinha quase 500 páginas e eu acho isso desnecessário com qualquer livro, mas eu gostei muito da fantasia, porque todo o lore era em volta de livros e histórias, então foi muito bom ler um livro que ama livros. Então essa parte foi muito interessante. É uma trilogia, eu não continuei a série só porque eu não senti que necessidade de fazer isso. O primeiro livro encerrou a história muito bem, então eu não senti que eu precisava continuar lendo. E também porque os próximos livros também eram muito longos, eu não queria fazer isso comigo mesma. Mas se você achou interessante, eu recomendo essa leitura. Depois disso, eu li um livro da Índia, Açúcar Queimado, da Avili Doshi. Onde outro livro falava dos relacionamentos de um pai e de uma filha, esse livro fala do relacionamento de uma mãe e de uma filha. Só que esse relacionamento é um pouco mais complicado, porque nesse livro a mãe está nos estágios iniciais da Alzheimer. Porém, quando elas eram mais novas, a mãe abusava muito da filha. Só que agora ela não se lembra mais disso e a filha tem que tomar conta dela. Então é esse relacionamento complicado em que a filha, ela ainda sente muita raiva da mãe pelo abuso que ela sofreu, mas a mãe não consegue se lembrar de nada do que ela fez. Eu tinha altas expectativas para esse livro. Eu amo livros sobre o relacionamento de mãe e filha e esse conceito eu achei muito interessante. Porém, esse livro foi uma grande decepção. Eu estava pronta para simpatizar com a personagem principal. Eu achei que ela ia ser essa personagem imperfeita que tem problemas com a mãe e que ela ia ter que lidar com esses desafios de não conseguir esquecer o passado, mas tem que tomar conta da mãe dela. Mas não deu para simpatizar com ela porque ela é uma pessoa horrível.
Tipo assim, ela conta sobre o trauma dela, ela conta sobre o que ela passou. E essa é uma parte que, tipo, sim, você simpatiza com isso. Mas ela, como pessoa, ela contando essa história, ela contando as coisas que ela faz com a mãe, agora que a mãe dela não consegue se lembrar de nada, cara, só é ruim, entendeu? Nunca muito bom. E também o livro não, eu achei não muito bem escrito, sabe? Eu não gostei como a história foi construída. Eu acabei dando 2 estrelas para esse livro, eu não achei que, tipo, valeu muito a pena ler, mas foi um livro interessante, eu só achei que o conceito foi desperdiçado. Depois disso, eu li um livro do Japão, A Fórmula Preferida do Professor da Yokogawa. Esse livro conta a história do relacionamento de um professor de matemática que perde a memória a cada 80 minutos e da empregada dele. Esse é outro livro que fala sobre memória, mas eu achei que esse livro fez um bom trabalho. Eu cheguei a mencionar esse livro no meu vídeo de melhores leituras de 2022, então você sabe que eu amei esse livro. Eu achei ele muito, muito bem escrito, eu achei a história muito interessante. E esse foi um livro que pegou um conceito muito bom e aproveitou o máximo dele. Eu achei muito bonito e muito emocionante ler sobre essa amizade, essa mulher que sabe tudo sobre esse homem, que ela criou essa amizade e ela ama muito ele e, tipo, ela sabe tudo que ela tem que saber. E ele não lembra quem ela é a cada hora. Então é muito triste, tipo, ver como que isso afeta os dois. Porque ele conta uma piada que ela já ouviu 20 vezes. E quando ela não ri, ele fica triste, porque pra ele foi a primeira vez que ele contou. Mas pra ela isso já aconteceu tantas vezes que não é mais engraçado. Então é uma história que, tipo, te deixa com o coração apertado e é muito bonito. E eu super recomendo essa leitura pra você. Eu dei 5 estrelas. Depois disso, eu li um clássico da Argélia, O Estrangeiro do Albert Camus. Esse livro começa contando a história de um homem depois que a mãe dele morreu. Eu não sabia muita coisa quando eu comecei a ler esse livro, e eu realmente não falei muita coisa agora, mas é de propósito. Porque esse livro segue duas narrativas diferentes durante a história. E a primeira narrativa é desse homem realmente reagindo à morte da mãe dele, e conta como foi a reação inicial dele e como que ele lidou com isso depois. Só que o narrador é uma pessoa que não mostra emoção de uma maneira normal. Ele é uma pessoa mais fechada, mais gelada. Então, apesar de dentro estar sentindo as coisas, ele não demonstra muito bem. E as pessoas, tipo, ficam meio desconfortáveis com isso. E isso joga bastante na segunda parte da narrativa, que eu não vou te dizer qual é, porque é um spoiler. Eu li esse livro porque eu tinha visto algumas pessoas falando sobre esse livro e falando que esse livro, tipo, era dividido em duas partes e que você não podia pegar o spoiler da segunda parte porque senão estragava o livro pra você. E eu não queria, tipo, arriscar pegar o spoiler, porque, cara, se já passou tanto tempo que esse livro lançou, sendo um clássico, e eu não peguei spoiler ainda, eu não quero pegar spoiler agora. Então eu li logo de uma vez e valeu super a pena. E eu super recomendo essa leitura também. Eu não sou muito de recomendar clássico, vocês sabem que eu não gosto muito de clássico, porque livros que foram escritos em outra época são um pouco perigosos, tem uma linguagem meio perigosa, os limites eram diferentes. Então eu fico meio preocupada com isso. E esse livro passa um pouquinho do limite, às vezes, em questão de mulheres e pessoas de cor. Porém, se você conseguir, tipo, não prestar atenção nisso, eu acho que tem uma história muito boa ali para você ler. Eu dei 3 estrelas. Depois disso, eu li um livro da Coreia do Sul, Crying in H. Mosh, da Michelle Zomer. Esse livro conta a história da Michelle, ela é a vocalista da banda Japanese Breakfast. Nesse livro, ela reconta a experiência dela de perder a mãe dela pelo câncer. Esse livro foi extremamente poderoso e muito bonito. Ele vai ter uma adaptação também para o cinema agora. Eu já falei antes que eu gosto muito de ler livros com tema sobre luto, porque esse é um tema prevalente na minha vida. Então, eu gosto de ler sobre a experiência de outras pessoas. Ela fala que quando ela era mais nova, ela e a mãe dela tiveram um tempo que era muito difícil e elas não se davam muito bem, e elas tinham brigas o tempo todo. E ela sentia que a mãe dela não amava ela, e que ela sentia que tinha essa ruptura entre as duas que nunca ia sarar. Então, quando ela vira uma pessoa adulta e descobre que a mãe dela tem câncer, ela tenta sarar o relacionamento com a mãe dela e tenta aceitar o fato que ela vai perder a mãe dela. Esse livro foi muito bem escrito, foi lindamente escrito. Tem descrições de comida que, tipo, são muito saborosas, por assim dizer. E eu achei esse livro também muito pessoal. Tem coisas desse livro que eu jamais diria pra ninguém. E ela colocou em um livro pra muita gente ler. Então tinha hora que eu tava lendo esse livro, eu ficava, cara, parece que ela escreveu esse livro só pra ela. Ela não escreveu pra mais ninguém. Porque tinha coisa ali que, tipo, veio direto de um diário. Mas eu achei essa leitura espetacular e eu super recomendo pra você. E vai ser adaptado pro cinema também, então não posso esperar pra ver isso. Eu acabei dando 5 estrelas. Depois disso, eu decidi que já tinha ficado muito tempo dando desafio e eu ainda não tinha lido nada do Brasil.
E assim, eu quero representar o meu país, então eu decidi ler um livro brasileiro, O Avesso da Pele, do Jefferson Tenório. Esse livro conta a história de um filho depois que o pai dele morre. Esse é o terceiro livro em seguida sobre um filho perdendo um dos pais, então tem um tema aqui. Mas o protagonista desse livro é um homem negro, então fala bastante sobre a experiência de ser um homem negro no país. Infelizmente, eu não gostei muito dessa leitura. Esse é outro livro que eu achei que o conceito era interessante, mas que o autor não aproveitou muito bem. Eu também não gostei muito do jeito que foi escrito. Eu acho que esse livro tinha muita coisa dentro que podia ter feito dar muito certo, porém, pra mim, desperdiçou o tempo em coisas muito desnecessárias. E também esse livro passou muito tempo descrevendo o corpo de mulheres e falando quantas pessoas estavam transando nesse tempo aqui, e quem estava transando com quem. E tipo assim, se fosse algo necessário pra contar a história, eu entenderia, eu poderia ficar desconfortável, mas é parte da história, ok. Mas isso não adicionou nada nessa história. Cara, se apagasse todas as menções de sexo desse livro, a história poderia ter ficado muito melhor. Ele podia ter dado esse espaço para contar outras coisas muito mais interessantes. Eu acabei dando 2.5 estrelas porque, como eu disse, tem coisas desse livro que são boas. É só que a maioria foi um desperdício de página. E eu fiquei muito triste, na real, que eu não gostei desse livro, porque eu fiquei, cara, eu vou dar um livro para representar o Brasil. Vai ser muito bom. E, na verdade, eu roubei um pouquinho com esse desafio nessa parte, porque eu já tinha lido um livro nacional para esse desafio. Porém, eu não gostei. Então, eu fiquei, quer saber? Não vou contar aquele, vou ler outro. Então, desse jeito, eu tenho chance de gostar do próximo livro. Eu li esse e não gostei também. Então, eu tô escolhendo livros nacionais muito ruins. Então, se você tem alguma recomendação muito boa de livro nacional pra mim, me recomenda aí nos comentários, por favor. Depois disso, eu li um livro da Áustria, Man's Search for Meaning, do Viktor E. Frankl. Esse livro é dividido em duas partes. A primeira parte desse livro conta a história do tempo que o autor passou como prisioneiro em um campo de concentração durante a Segunda Guerra Mundial. Essa parte do livro foi muito boa. Ele conta sobre o seu tempo lá dentro, ele conta sobre outros prisioneiros, as coisas que eles sofreram lá dentro. E eu achei que essa parte foi muito boa, muito educativa, porque apesar de a gente aprender sobre esse tipo de coisa durante a escola, a gente não entra em tanto detalhe assim sobre as vítimas. A gente aprende mais sobre os opressores. Então, eu acho que foi muito bom ler da perspectiva de alguém que sobreviveu àquela época, contando sobre como foi perder as pessoas lá dentro, como foi, tipo, ser afastado da família e tudo mais. A segunda parte desse livro é uma teoria psicológica. O autor é um psicólogo, ele começou a trabalhar nessa teoria antes dele ser levado para o campo de concentração, e depois que ele saiu, ele voltou a trabalhar nela. E eu não gostei muito dessa parte, não foi tão interessante assim. Ele fala um pouco sobre os pacientes que ele tratou, ele fala como ele criou a teoria, mas não é um negócio que é interessante, por assim dizer. Então eu achei que essa parte foi a mais fraquinha, porém a primeira parte foi muito poderosa. Então eu achei esse livro bom, mas pela primeira parte. A segunda parte não foi tão interessante assim, sinceramente. Mas se você quiser ler esse livro, eu recomendo você ler a primeira parte. A segunda eu diria que, tipo, se você não tem interesse, não vai fazer muita diferença na sua vida. Eu dei 3.5 estrelas. E o último livro que eu li para esse desafio até agora foi para o Reino Unido, Rebecca, da Daphne du Maurier. Esse livro conta a história de uma moça nos seus 20 e poucos anos e ela conhece esse viúvo nos seus 40 e poucos anos. Eles se apaixonam e eles decidem se casar. Então ela se muda para a casa dele e lá ela começa a passar por uns momentos difíceis, porque todo mundo começa a comparar ela com a ex-esposa. Eu mencionei esse livro alguns vídeos atrás no livro de dezembro, e eu falo que é como se ela tivesse sido assombrada por essa ex-esposa, mas é um assombramento psicológico, porque ela tá sempre sendo comparada. Tudo na casa é da ex-esposa, sabe? Tipo, é como se ela não existisse, ela fosse só uma substituta. Mas eu gostei muito desse livro, eu achei que foi muito interessante. Ele não parece, mas ele é bem longo, mas é porque, assim, ele é uma edição de bolso, então as letras são muito, muito pequenininhas. Mas é um livro que eu achei legal. O único problema desse livro é que ele passa muito tempo em nada e a história só começa de verdade, tipo, nas últimas 100 páginas. Então, a história fica muito lenta por muito tempo e depois pega um passo um pouco mais rápido. Essa parte foi legal, mas, tipo, arrasta um pouco demais. Mas ainda assim, eu achei que foi uma boa leitura. E entre os clássicos que eu já li, que eu já falei que eu odeio o clássico, esse aqui foi um que foi muito bom. Eu dei 4 estrelas e eu também recomendo essa leitura aqui. Então é isso até agora. Se não me engano, o desafio são 191 países. Eu li 12 livros até agora. Então, eu tô num passo muito bom. Eu tô me divertindo muito com esse desafio até agora. Tá sendo bem legal eu pesquisar a literatura de cada país, vendo quais livros tem tradução pra português, vendo quais tem pra inglês, vendo quais livros eu vou conseguir ler físico, quais eu vou ter que ler no Kindle, em qual língua eu vou ler. E também tem países que não tem
uma literatura escrita, que só tem arte falada. Então tem alguns países que eu não vou conseguir ler nada desse país, mas vai ficar tudo bem. Mas esse tá sendo um desafio bem divertido porque eu tô conhecendo culturas novas, autores novos. E, por exemplo, a Índia e o Brasil foram dois livros que eu não gostei muito. Mas isso não quer dizer que eu não vou ler mais literatura indiana ou brasileira. Isso só quer dizer que esses dois livros não funcionaram e agora eu posso ter a chance de procurar mais livros de literatura indiana e brasileira que talvez eu goste. E livros dos lugares que eu gostei muito, eu vou poder procurar mais livros que eu também vou gostar mais ainda. Então eu tô me divertindo muito com esse desafio e eu super recomendo que você faça, já que é um desafio que você pode levar pra vida toda. Então é isso pro vídeo de hoje, muito obrigada por ter assistido. Assim que eu ler mais livros pra esse desafio, eu volto aqui, eu faço uma parte 2 pra esse vídeo. Mas por hoje é só, dá um like no vídeo se você gostou, se inscreve no canal se você quiser. Comenta se você já ouviu falar desse desafio, se você quer fazer. E se você estiver fazendo, me diz quais livros você já leu também. Se você quiser me seguir em algum lugar, meus links vão estar na descrição. Eu tenho um Instagram de leitura, também tenho um Scooby e um Goodreads. Então se você quiser acompanhar as minhas leituras em tempo real, é só você me seguir em um dos três. Mas é isso pro vídeo de hoje. Muito obrigada por ter assistido e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!